Recentemente, Jim Carrey apareceu nas telonas novamente, fazendo o que ele sabe fazer de melhor, sendo um comediante, fazendo suas caretas e sendo um dos personagens claramente mais roubam a cena no novo filme do Sonic. Esse que era um filme que a gente estava aguardando há muito tempo, seja como gamer, seja por entusiasmo dos cinemas, ou seja, simplesmente alguém que estava na internet e que viu o meme do Sonic cracudinho que estava feio por demais, não é mesmo? A gente estava bem hypado por esse filme, e agora que a gente teve o filme finalmente chegando, a gente, né, deu para aproveitar bastante no visual do Sonic, e também o Jim Carrey voltou nas telonas, sua incrível paixão pela comédia que ele tem há tantos anos. Só que, além da grande atuação de Jim Carrey, além das grandes piadas de Jim Carrey, parece que agora a internet também está recebendo outra coisa de Jim Carrey, que são as polêmicas e o mimimi de muitos jornalistas e internautas. Porque, galera, quem fala com vocês é o Leandro Central, e agora eu acho que vamos passar pra vocês essa outra notícia, que Jim Carrey está sendo novamente criticado por jornalistas e internautas, que ele estaria sendo machista. Olha só, agora, antes ele estava sendo assediador, agora ele está sendo machista, misoginista. Ele está falando mal das mulheres, por quê? Adivinha o que ele fez, White? Ele fez uma piada, olha que pecado. De novo, né? De novo. Não, mas é, comediante que faz piada, como é que faz? Em que mundo vivemos, não é mesmo? Que eu fiquei surpreso que ele fez uma piada, né? Porque a gente não espera isso de um comediante, mas enfim. O engraçado dessa matéria nova aqui, dessa nova polêmica do Jim Carrey, é que ele fez... Isso que estão criticando ele foi antes daquela entrevista do Sonic. Então, tipo assim, depois da entrevista do Sonic, a galera começou a procurar podres dele pra poder fazer mais manchete em cima. Então é a mesma coisa que a gente fala pra vocês aqui de jornalistas, às vezes, de games e tal, que a galera tenta fazer polêmica em cima ali pra poder ganhar um pouquinho de cliques, né? Porque os caras estão perdendo ali espaço, né? E é o que eles estão fazendo aqui, estão procurando pelo em ovo, porque assim, quando você tem que explicar uma piada, aí a coisa fica esquisita, né? Olha só o nível que a gente chegou, né? A galera tá tão chata, tão medíocre, que a gente tem que explicar a piada e explicar que é só uma brincadeira, né? É um povo chato, é um povo desgraçado de mimimi, mas vocês vão entender essa história por completo. De qualquer maneira, eu só convido você que tá assistindo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E como o próprio Ed falou, essa polêmica que a gente vai passar pra vocês aconteceu um pouco antes da polêmica do Jim Carrey sendo o famoso assediador. A gente trouxe um vídeo aqui na Central falando sobre isso recentemente, em que o Jim Carrey estava numa entrevista para falar sobre o filme do Sonic, e no próprio filme do Sonic existe uma tal de bucket list, que seria a sua lista da vida, tipo, uma lista de coisas que você gostaria de fazer antes de morrer. Isso aqui é um assunto que acontece no filme, por sinal a gente trouxe análise aqui no canal. E o que aconteceu foi que a jornalista, né, quem estava entrevistando o Jim Carrey da revista do canal Hit World, perguntou pro Jim Carrey: você tem uma bucket list? Quais são os itens da sua bucket list? O que você gostaria de fazer antes de morrer? E aí, a entrevistadora, que era muito bonita por sinal, fez essa pergunta pro Jim Carrey e ele foi lá e brincou ao mesmo tempo que elogiou ela, falando que só falta você, a única coisa que falta na minha lista é você. E ela começou a rir, ela começou a ficar sem graça, né? Ele falou: é verdade, só falta você. E ela respondeu: eu não sei como reagir a isso. E ele simplesmente falou: só aceite, só aceite. Então ele foi lá e fez uma piada, meio que dando em cima dela, mas era tudo uma brincadeira da bucket list com ela, sendo também um elogio. E é claro, né, a gente passou isso pra vocês, que a galera da internet ficou: uou, olha o Jim Carrey, assediador, olha ele querendo traçar a mina, olha isso, que abuso. Tipo, mano, o cara foi lá e falou que a mina é bonita, ele falou que tipo só faltava ela na vida dele. Ele brincando, e ela, né? Detalhe, ela não reclamou em nenhum momento, ela podia ter refutado ele, podia ter feito uma matéria depois dizendo que ele fez foi deselegante, que não gostou, e em nenhum momento ela falou nada. Quem se doeu foi jornalistas, Twitter. É isso. Quem se doeu engraçado. Foi quem não tava lá, quem não recebeu a cantada, né, entre aspas. Então, né, engraçado, pelo amor de Deus. Não tem nada a ver com eles, e quem se dolore no final é eles, né, eles que ficam doloridos, né. Então, assim, teve toda essa situação, e como você mesmo falou, né, a galera começou a trazer à tona uma outra situação recente do Jim Carrey com a Margot Robbie. E é justamente isso que a gente queria passar pra vocês, porque, na boa, a galera tentar trazer essa outra picuinha que rolou anteriormente... É muito ridículo, velho, é muito ridículo. A gente tem que explicar uma piada, né, e agora a gente vai ter que explicar outra piada que aconteceu antes. Porque o que aconteceu agora que a galera tá trazendo à tona é que o Jim Carrey recebeu críticas durante uma participação
é do programa Graham North Show, que aconteceu numa televisão britânica, em que estava ele e a Margot Robbie. Se você não conhece a Margot Robbie, algo que eu acho difícil, né, de você não conhecer, Arlequina, ela pronto. É a atriz da Arlequina. É a mulher do Coringa. É a mulher do Coringa. Não, não fala que é a mulher do Coringa, que você está sendo misógino, White, por favor. Ela é uma mulher forte e independente. Ela não é a mulher do Coringa. Ela é a Arlequina, porra. Não faz esse tipo de piada que a galera não vai entender, velho. Não vai entender, né? Vai dar gatilhos nele. Mas olha só, a Margot Robbie, que é a Arlequina, também atuou em diversos outros papéis, já foi indicada a Oscar. Ela que é uma atriz fantástica e linda pra caralho. É sobre justamente a beleza dela. Quem assistiu O Lobo de Wall Street, né, viu que o personagem dela era justamente a beleza, porque ela era uma miss, né? E a galera sabe, né? Conhece a Margot Robbie, por sinal. E o que aconteceu foi que o Jim Carrey fez uma piada sobre ela e sobre a beleza dela. O que aconteceu durante esse programa, ele foi lá e soltou essa. Você, Margot Robbie, é algo extraordinário. É incrível que você tenha conseguido chegar onde você chegou com suas óbvias desvantagens físicas. Puro talento. Ele falou isso com um tom de ironia clara, né? Brincando que, tipo, cara, é impressionante onde ela tá. Sendo que, né, ela tem essas grandes desvantagens físicas. Falando que ela é puro talento. You're amazing and I'm so excited for you. Oh, it's thanks. Incredible that you've gotten as far as you have with your obvious physical disadvantages. Unbelievable. Really something. That's just pure talent there. It's the talent override there. Até porque você não assiste um filme também pela atriz ser bonita ou pelo ator ser bonito. Eu tenho, né, exemplos de pessoas, mulheres falando que gosta de tal ator, porque ele é lindo. Então qual que é o problema de você achar um ator ou uma atriz linda? Não tem problema, né, Lion? Então quantas pessoas não viram e falar, não, eu só quero assistir porque é o Tom Cruise, eu só quero assistir Exato. Porque é o Brad Pitt. Não, por que você não está indo assistir pelo talento deles? Por que você quer ver ele só porque ele é bonito? É o conjunto, né? Eles, não, as pessoas fala. São bonitas e são talentosas também, exato. Não, mas isso ninguém fala, não é? É só o homem que é babaca por querer assistir porque a mulher é linda. A mulher não assiste o filme porque o homem é bonito, não. Eu me lembro da época do Crepúsculo, lembro que a galera falava do Crepúsculo. Não, porque aquele era dois, era o vampiro e o lobisomem. Ela falou, nossa, não, porque que os gostosos, dois são lindos. Olha só. Ai, que gostoso, eu vou assistir só pra ver ele. Engraçado, né? Ninguém reclamava quando as mulheres só queriam ver o Crepúsculo por causa que o cara era bonitão. Em nenhum momento, né, falavam também que ele não tinha talento e que só era bonito. Eles agora, tinham talento, eles tinham talento. Eles eram ótimos atores. Não, agora, o homem não pode falar que a Margot Robbie é linda, que quer assistir porque ela é gostosa. Não, né? Real é que já tá implícito. Quando você fala, nossa, você é muito bonita e, mano, ela é uma atriz de Hollywood. Ela é foda, velho. Já tá embutido que ela é talentosa, tá ligado? Não tem como você dizer que ela não é, mano. Mas aí chega a questão que não é nem, né, essa hipocrisia, né, do homem versus a mulher. É só a situação da piada. Ele foi lá e fez a piada falando que ela claramente tinha desvantagens físicas e era puro talento. O que aconteceu? A galera foi nas redes sociais falando que ele estava sendo misógino, que ele estava sendo um babaca. Aqui nos comentários, mano, o melhor é isso. A apresentadora que estava passando a notícia, tem essa loura aqui, ela virou e falou, oh, I'm offended, eu me sinto ofendida. Eu acho inaceitável que a Margot Robbie ficou quieta, ficou calada, que ela só riu. Mas tipo, mano, você queria o quê? Que ela desse um tapa na cara do Jim Carrey porque ele fez uma piada? Mano, o que está acontecendo com a sociedade em que a porra do comediante faz comédia e agora ele tem que ser agredido, velho? Alguém me explica uma porra dessas? Não, se em o nenhum cara... momento ele virou... Tem gente que faz piada com mãe, velho. E a galera ri, mano. É isso. Tem que começar a parar de ficar ofendido, mano. Mano, ele não ofendeu ninguém. Ele não falou Mano, ele não falou nada de mal dela, velho. You don't mess with my Margot Robbie. I was gonna say, okay, so let's just quick reaction. Zanna, you were kind of shaking your head. I'm offended. I'm mostly offended. For both of them. For both of them. And the fact that Margot handled that so well with such discipline and poise, I would have been livid. And it was a blatant diss. Ele só simplesmente elogiou ela enquanto zoou ela, porque ele é um comediante. E a galera acha que ele é babaca. Galera, olha aqui os tweets. Ela deveria ganhar um Oscar por fingir que gosta do Jim Carrey. É, ele foi rude. Nossa, rude, gente? Que isso? É. Parabéns por ela simplesmente ir levar na boa. Eu teria dado um tapa na cara dele. Olha o que tá acontecendo, Exato, velho. Exato, né? Você faria isso, mas ela não fez. Então, assim, você não estava lá. Não era você.
Essa é a questão aqui. Velho. Vocês ficam ofendidos por coisas que não acontecem com vocês. E tipo assim, Lion, vamos falar a real. Eu vi nos últimos vídeos a galera falando que o Jim Carrey é um cara também que gosta de lacrar, que é da lacração. Mas assim, galera, eu não vou criticar o cara por ele estar sendo atacado só porque ele também faz esse tipo de coisa. Não que eu concorde com o que ele fala, tá ligado? Mas eu também não concordo com o que estão falando dele. Então é tipo, muita gente falando, né? Ele merece sofrer o que está sofrendo, ele está bebendo do próprio veneno. Mano, eu não vou pensar nisso, tá ligado? Eu vou analisar a situação em si. Essa situação aqui, a pessoa que tá reclamando dele tá errada. Não importa se ele é da lacração ou não, tá ligado? Eu posso não concordar com o que ele pensa, mas nesse sentido aqui, ele tá sendo injustiçado, mano, porque ele só fez uma piada. Não, e outra, a gente não tá aqui pra defender o Jim Carrey. Exato, a gente tá defendendo a situação. A gente tá defendendo a situação porque é o que tá acontecendo recentemente. O cara vai lá, faz uma piada, isso fode. Porra, o cara é um comediante e fez uma piada, e aí o cara tem que levar um tapa na cara. Mano, tá chato, é sério, véio, mesmo? Tá muito chato, tipo, o mundo, velho. A gente faz um monte de piada aqui com um monte de coisa e vira e mexe, tem gente nos comentários xingando a gente, dizendo que ficou ofendido com a nossa piada. Tipo, mano, é sério que você ficou ofendido com a nossa piada, velho? É uma piada. Exatamente por isso que se chama piada, é pra você rir. Se você não gostou da piada, velho, dane-se, né? Pau no seu cu. Bom, é a realidade, não é dano-se, Wet. É pau no seu cu. Se você se sentiu ofendido, foda-se. Ninguém liga se você tá ofendido. Você está se sentindo ofendido porque você quer. Ninguém tá indo no seu perfil falando que você é um bosta, que você é um lixo, que você é um fracassado, te expondo, te diminuindo. Você está se sentindo ofendido com uma piada porque você quer. Parem com essa porra, mano. Eu não consigo entender qual é da galera e ficar se dolorendo com isso. A mina apresentadora, eu me sinto ofendida. Mas não foi pra você a piada, caralho. Por que você tá se ofendido com uma coisa? Você está se servindo uma carapuça que não é sua. Então a gente tá numa situação da internet em que todo mundo tem voz, mas a galera não usa a voz pra uma coisa útil, caralho. A galera fica usando a voz pra, tipo, mixaria, pra coisa ridícula, pra coisa patética. Porra, mano, a gente tá na geração mais hiperconectada de informações e a galera fica falando de ai meu Deus, ele fez uma piada, isso daqui é assédio. Porra, mano. Tudo choca hoje em dia, velho. Tudo choca, tudo vira uma tempestade, né? Meu Deus, ele chamou ela de bonita. Tá, foi um elogio. Ela riu, acabou ali. Todo mundo seguiu seu caminho depois da entrevista. Só quem ficou doído foi a internet. É isso. Sabe o que eu não entendo? É o que eu tinha falado no outro vídeo, mano. Eu sou da geração que você se sentir ofendido era o cara ir lá e te chamar de vagabunda, de feia, de, sei lá, gorda, é, de sem talento, de horrorosa. Pra mim, isso é pra você ficar ofendida. Mas hoje não. Hoje em dia o cara vai lá e fala, nossa, você é linda, você é maravilhosa. E a pessoa se sente ofendida. Caralho, como é que você não vai se sentir ofendido? Se eu critico você, você fica ofendida. Se eu falo bem de você, você fica ofendida. Caralho, pô, agora não pode mais ter interação humana. Eu não posso falar bem nem mal das pessoas. Eu vou ter que... Como que eu vou fazer? Eu vou reproduzir por fotossíntese. Ninguém pode não transar pode mais... Não agora pode mais transar, não pode exato. Querer transar. É reprodução por fotossíntese, caralho. A gente virou planta. Mas que povo chato, hein? Que povo chato. Aliás, inclusive, acho que o sexo é o problema, né? Falta sexo na vida dessas pessoas. Que puta que pariu, que povo chato. Então, assim, é inaceitável o que tá acontecendo na situação atual da sociedade. E, na boa, esse povo tem que aprender a separar o que é uma crítica de um elogio. E mesmo que seja uma crítica, você engole essa porra e para de ser chato, entendeu? Para de ficar falando que eu me sinto ofendido. Ninguém liga se você tá ofendido. Ninguém liga. Ele não virou e falou, tipo, ai, você só tá onde você tá porque você é bonita, você não tem talento. Não, ele falou justamente talento de forma irônica pra zoar. Porque ele é o quê? Ele é um comediante, caralho. Ele está fazendo uma piada, caralho. Porra, mano. A mina é indicada a Oscar diversas vezes. A mina tá fazendo um monte de filme famoso. Era um dos personagens mais famosos das HQs. É óbvio, todo mundo sabe que ela é talentosa. E ele falou de talento justamente porque era uma piada. Olha o nível que a gente chegou, velho. A gente tá tendo que explicar uma piada pra esse povo chato, entendeu? Tem que explicar a piada pra essa galera. Então, assim, não tem o que defender aqui. Não tem o que defender, na boa. Não tem o que tentar explicar, porque a pessoa que não entende isso tem probleminha. Tem probleminha, na boa. A galera tem que parar de ser chata, tem que aprender a viver a vida e tem que seguir o jogo. Senão, não dá pra viver em sociedade, velho. Senão, cancela a sociedade. Para o mundo, entendeu? E vamos descer. Porque, olha, na boa, tá complicado. Olha, de qualquer maneira, agora que vocês estão cientes dessa outra polêmica do Jim Carrey, eu pergunto pra vocês, o que vocês acham
dessas piadas que ele fez em entrevista? Você realmente acha que teve um discurso de ódio ou você acha que é só brincadeira, que esse povo tá chato, que esse mundo tá chato demais? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater sobre como tá indo a sociedade recentemente, beleza? Não esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!